Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui é a Gabriela Rodrigues e você está no meu canal do YouTube e tem vídeo novo chegando aqui no canal. Mas antes da gente conversar um pouquinho, roda a vinheta. No vídeo de hoje nós vamos falar sobre gratidão. É isso mesmo. O texto básico se encontra lá em Colossenses, capítulo 3, versículo 16. A palavra do Senhor diz assim: a palavra de Cristo habite em vós abundantemente, em toda sabedoria, ensinando-vos e admoestando-vos uns aos outros, com salmos, hinos e cânticos espirituais, cantando ao Senhor com graça em vosso coração. Quando nós falamos de gratidão, é um tema que abrange tantas coisas. Gratidão com a família, gratidão com um profissional que trabalha com você, gratidão a Deus, mas hoje principalmente vamos falar sobre gratidão a Deus. Quando você vem à sua cabeça sobre gratidão a Deus, o que você pensa? O que te leva a agradecer a Deus? São só as coisas materiais que Ele te dá? Ou será que você consegue agradecer a Deus por tudo, por todas as situações que acontecem na sua vida? Será que você consegue agradecer a Deus pelo ar que você respira, pela sua família, pela sua casa, pelos seus filhos? E é isso que nós precisamos alimentar nos nossos corações. É essa gratidão que nós temos, de louvar a Deus com gratidão. Não ir à igreja e louvar somente por louvar, ou cantar somente por cantar. Não, é agradecer. Agradecer a Deus porque você tem vida, porque você hoje pode adorá-lo. Quantos países, quantos lugares as pessoas não podem nem falar do nome de Deus? E você tem livre acesso ao Pai, você pode levantar as suas mãos, adorá-lo em espírito e em verdade. Isso é um motivo de gratidão. O motivo de gratidão é você ter uma família, pessoas que te amam. O motivo de gratidão é você ter um emprego. Ou se não, crer que Deus está abrindo portas e agradecer a Deus porque em todas as coisas Deus está trabalhando. Nós reclamamos muito. Nós colocamos palavras horríveis nas nossas bocas todos os dias para falar algo que não agrada a Deus, para magoar o Espírito Santo, mas será que nós conseguimos ser gratos a Deus? Será que nós conseguimos entender o que é gratidão? Entender que com Cristo as coisas são diferentes, que nós somos gratos pela natureza, somos gratos pelo ar, por tudo, pela água que nós tomamos. Você tem alimento, quantas pessoas estão morrendo em países por falta de alimentação e você tem. E nós não agradecemos. E nós precisamos quebrar esse vício que nós temos, né? Esse círculo vicioso de reclamar de todas as coisas, de murmurar sempre. Se Deus não fez no nosso tempo é porque não era o tempo dele. Se não foi da maneira que nós queríamos é porque Deus não queria desse jeito. E nós temos que ser gratos. Gratos porque em todas as coisas nós somos mais que vencedores por intermédio de Jesus Cristo, aquele que nos amou, que se entregou naquela cruz. E essa gratidão de entrega, de saber que apesar de você e eu não merecermos, ele se entregou na cruz, ele nos amou primeiro e ele ama a sua vida e ele trabalha sobre a sua vida. Pense nisso, reflita sobre isso. Gratidão é muito mais do que falar, é viver. A palavra do Senhor nos diz que a palavra de Cristo, ela tem que estar dentro de nós, habitando dentro de nós, nos ensinando, mas que nós possamos cantar ao Senhor com graça em nosso coração. Não é falar de gratidão, não é, eu sou grato. Não, é ter no nosso coração, é uma gratidão interna e que nós passamos para fora. Gratidão porque Deus está nos sustentando todos os dias, por mais difícil que seja, por mais que as coisas não sejam como você deseja, Deus está cuidando de todas as coisas. Coloque isso no seu coração. Seja grato a Deus. A gratidão muda as coisas. Às vezes nós vivemos com Cristo e só sabemos pedir, pedir, pedir. Deus me dá uma porta de emprego, Deus me dá um carro novo, Deus me dá uma esposa, um esposo, Deus me dá uma casa nova, Deus. E a gente esquece de sentar, fechar os nossos olhos e falar: obrigado, Deus, porque eu estou vivo. Obrigado, Deus, porque o Senhor tem me sustentado. Senhor, eu te agradeço pela minha família. Senhor, eu te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido. Tenha teu louvor. Te agradeço por me libertar e salvar, por ter morrido em meu lugar. Te agradeço, Senhor, te agradeço. E é isso. Te agradeço, Senhor. Eu te agradeço de todo o meu coração. E eu quero levantar as minhas mãos e te adorar em espírito e em verdade, porque tu és
és fiel sobre a minha vida. Feche os teus olhos agora, nós vamos orar a Deus. Eu tenho orado sempre nos vídeos, porque muitas pessoas têm sido impactadas. Às vezes você está nos assistindo agora e você está com uma angústia no seu coração. Quero te dizer, alegre o teu coração. Às vezes você não sabia como motivos para se alegrar e para viver. O maior motivo de alegria e de gratidão a Deus é porque Ele se entregou na cruz. Jesus morreu na cruz para que eu e você pudéssemos ser salvos. E eu te digo mais, Ele morreu, mas no terceiro dia Ele ressuscitou e Ele vive. Ele reina sobre as nossas vidas, nos nossos corações. Isso é motivo de alegria, isso é motivo de gratidão em nome de Jesus. Amém? Deus abençoe e feche os seus olhos. Senhor Deus e Pai, ainda na Tua presença, Senhor, nós temos motivos, Senhor, de sobra para Te agradecer, mas às vezes não sabemos como. Mas eu Te agradeço, Senhor. Eu Te agradeço pela minha família, eu Te agradeço pela minha casa, eu Te agradeço por cada pessoa que está nos assistindo, pela oportunidade de poder pregar a Tua palavra e falar do Teu nome. Nós Te agradecemos. Senhor, nós Te agradecemos pela entrega na cruz. Nós Te agradecemos, Senhor, por morrer e ressuscitar. Senhor, por se entregar no nosso lugar, para que hoje nós possamos ter vida, para que hoje nós possamos, Senhor, Pai, ter livre acesso a Ti, Senhor, e ser perdoado dos nossos pecados, Senhor. Visita cada vida, cada família, cada casa, Senhor, cada pessoa que está nos assistindo, e coloca no coração dela, Senhor, esse sentimento de gratidão, de amor, Senhor. Oh, Pai, de compaixão e de entrega a Ti, Jesus, em nome de Jesus. Pai, eu coloco cada vida nas Tuas mãos. Pai, toca nesses corações, abre os nossos corações, Senhor. Pai, quebra os nossos corações para que nós possamos, Senhor, nos render em gratidão, Senhor. Louvar em gratidão a Ti, em nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Muito obrigada por assistir esse vídeo. Que Deus abençoe a sua vida. Continue compartilhando, curtindo. Se inscreve no canal, não perde tempo. Se inscreve aqui embaixo, ativa o sininho para ficar por dentro de todas as coisas. E também se inscreve, me siga lá nas redes sociais, tá bom? Facebook, Cantora Gabriela Rodrigues. Instagram, @ Cantora Gabriela R. Se inscreve aqui no canal. Deus abençoe, fique ligadinho, vem muita coisa nova. Vocês assistiram o Making Off? Então, ó, o vídeo novo tá quase saindo pra vocês e eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Por isso, não perde tempo. Se inscreve aqui, Deus abençoe, curte bastante e compartilha pra todo mundo. Coração muito grato nós temos que ter. E toda a minha gratidão a vocês também. Primeiramente a Deus, depois a vocês por todo o carinho e por curtirem tanto meu ministério e meu trabalho. Deus abençoe. Um beijão. Fique com Deus e tchau, tchau!